Boa tarde, aqui é a professora Lidiane, da PAI Porto Alegre, da unidade Dr. João Alfredo de Azevedo. O que a gente vai fazer hoje? Uma pintura de Natal que vai representar a lareira e a Papai Noel entrando nela. O que a gente vai precisar então? Uma folha ofício, a gente vai fazer na pontinha dela um V e o outro V. E dentro a gente vai pintar. Pode ser com canetinha, pode ser com lápis de cor, pode ser com giz de cera, com têmpera, com o material que vocês têm em casa. A gente vai fazer isso aqui 2 vezes. E a gente vai pegar e vai fazer a bota na continuação desse V. Fazemos a bota do Papai Noel e pintamos de preto. Cada um usa na sua casa o material que tem. Eu hoje tô fazendo com canetinha. E a gente vai recortar e vão ficar assim as botinhas e as perninhas do Papai Noel. A gente vai colar a folha bem no alto dela, para representar que ele está entrando na nossa lareira. Eu vou colar com durex. Cada um cola em casa com o material que tiver, pode ser com cola bastão, com cola líquida, e vai ficar assim. Então, a gente vira a folha. O que a gente vai precisar para nossa pintura? Um pedaço de esponja. Eu cortei ela num retângulo para imitar os tijolinhos. Num pratinho, pode ser uma bandejinha de carne, qualquer coisa, a gente coloca a tinta, a gente vai molhar ela e vai carimbar, ó, na nossa folha. E a gente vai carimbar do ladinho, ó. Esse aqui não pegou bem, então a gente volta e aperta de novo, para ficar bem, ó, o quadradinho, o retângulo, na verdade. E esse aqui, ó, a gente bota no meio e vai para os lados. É bom forrar a mesa para não sujar, porque senão pode sujar um pedaço da mesa quando a gente passa aqui nos cantinhos. E a gente vai fazer isso até o final da folha, ó. A gente vai fazer assim até o final da folha. E assim vai ficar a nossa lareira do Papai Noel, do Natal. Espero que vocês tenham gostado. Gostaria de ver as atividades de vocês. Feliz Natal!